Hoje está em Mateus capítulo 14, o versículo 28 ao 32. Olha o que está escrito. Senhor, disse Pedro, se és tu, manda-me ir ao teu encontro por sobre as águas. Venha, respondeu ele. Então Pedro saiu do barco, andou sobre a água e foi na direção de Jesus. Mas quando reparou no vento, ficou com medo e, começando a afundar, gritou, Senhor, salva-me! Imediatamente Jesus estendeu a mão e o segurou, e disse, Homem de pequena fé, por que você duvidou? Quando entraram no barco, o vento cessou. Olha isso, irmãos. O contexto dessa passagem mostra que Jesus estava vindo em alta madrugada e os discípulos ficaram morrendo de medo porque Jesus estava andando sobre as águas. E eles então pensaram que era um fantasma. Então Jesus disse, Não tenham medo, sou eu. E naquele momento, Pedro, cheio de fé, ele disse, Senhor, se és tu, deixa eu ir ao teu encontro sobre as águas. E a resposta impressionante de Jesus foi, Venha. Então Pedro, naquele momento, começou a andar sobre as águas e foi na direção de Jesus. Mas a Bíblia conta que, de repente, os ventos contrários vieram contra Pedro e ele começou a afundar. E quando ele estava afundando ali diante daquele vendaval, ele clamou, Jesus, salva-me! E na mesma hora Jesus estendeu a mão e o segurou. Agora deixa eu te perguntar uma coisa. Você se lembra de alguma situação em que você começou a afundar depois de ter perdido a fé e a coragem para seguir em frente? Todos nós temos crises de fé, isso é normal. E todos nós temos momentos em que não sabemos o que estamos fazendo nem para onde estamos indo. Porque as lutas são tão grandes, o inimigo se levanta com tanta força contra nós, que nós começamos a afundar. Talvez seja o desespero de uma mãe ao ver o seu filho envolvido com drogas. Talvez seja uma esposa que vê o seu marido falando tanta besteira na sua cabeça e a mulher fica desesperada. Talvez seja o marido também que já não aguenta mais a sua esposa criticando, falando mal. Não importa. O importante é que nesse momento de dificuldade, você clame a Jesus. Amém? A Bíblia conta que quando Pedro perdeu a sua fé e ele começou a afundar, ele gritou para o Mestre. E então, imediatamente, Jesus estendeu a mão e o segurou. E em seguida, Jesus disse, Homem de pequena fé, por que você duvidou? Perceba uma coisa, irmãos. Jesus não disse assim, ó, Pedro, você duvidou de mim, agora você vai colher as suas consequências. Você vai ter que lidar com esse problema. Não, pelo contrário, Jesus, em um gesto de amor e compreensão, imediatamente estendeu a sua mão. É como se Jesus tivesse dito a Pedro, vamos lá, meu irmão, levante, você está indo muito bem, por que você duvidou? Amém, irmãos? Então é isso que Jesus, ele faz conosco quando nós estamos mal, quando nós tropeçamos em algum pecado, quando nós deixamos de confiar no Senhor e começamos a afundar. Jesus, ele não fica apontando o dedo, ele não fica te criticando, pelo contrário, ele é misericordioso, ele sabe que nós somos falhos. E a Bíblia diz no Salmo 103 que o Senhor conhece a nossa estrutura, ele sabe que somos pó. E por isso ele tem compaixão de nós, como um pai tem compaixão dos seus filhos. Então, meu irmão, não é hora de você desistir, porque se você desistir, aí nem o Senhor pode fazer algo por você. Mas se você simplesmente perseverar, olhar para Jesus novamente e clamar a Ele por socorro, aí Ele vai te estender a mão. Amém? E é interessante que enquanto Jesus puxou Pedro para cima e os dois voltaram a andar sobre as águas, a Bíblia não diz que a tempestade parou, mas a Bíblia diz que a tempestade só parou na hora que eles chegaram ao barco em segurança. Então é isso que o Senhor faz conosco, irmãos. Ele nos leva em segurança até a sua presença. Ele faz com que o nosso coração se acalme. Muitas vezes a tempestade não vai se acalmar, mas se o teu coração se acalmar, se você descansar na confiança e na certeza que o Senhor está cuidando de você, então tudo ficará bem. Amém? O mais importante é você proteger o seu coração. A Bíblia diz em Provérbios capítulo 4, versículo 23, que se existe algo que nós devemos proteger, é o nosso coração, porque dele procedem todas as fontes da vida. Então, meu irmão, não deixe que o desespero, o medo, o desânimo roubem a sua fé. Você pode sim ter o seu medo, porque todos nós temos medo de vez em quando, mas faça mesmo assim, faça com fé. Continue fazendo aquilo que você foi chamado.
Não deixe de cumprir com as suas obrigações, porque se você deitar na cama e você deixar que os problemas sejam maiores do que a sua fé, aí a sua força vai ser pequena. Então o Senhor está te chamando hoje para voltar a andar sobre as águas, ou seja, para viver novamente o sobrenatural, porque é Ele que te sustenta. E basta que você coloque a sua fé em Jesus. Amém? Não importa o tamanho da sua fé, o importante é onde ela está depositada. Se for em Jesus, pode ficar tranquilo que com Cristo no barco tudo vai bem. Amém? E agora eu quero orar por você. Se você puder, você vai fechar os teus olhos. É o momento mais importante, aonde nós vamos nos achegar ao Senhor. E depois dessa oração, eu quero pedir que você compartilhe. Você vai se lembrar aí de duas, três pessoas que você conhece e que precisa de uma palavra de ânimo. Talvez você não vai saber o que a pessoa está passando, mas se Deus colocar no seu coração, compartilhe e confie que o Espírito Santo é quem trabalha em nossas vidas. Amém? Vamos orar. Senhor meu Deus e meu Pai, eu quero te agradecer por esta manhã tão abençoada. Obrigado, meu Pai, por mais um dia de vida. É o Senhor quem renova nossas forças. É o Senhor quem nos enche de ânimo. É o Senhor quem nos fortalece. Oh, meu Pai, eu coloco diante de Ti a vida desse irmão e desta irmã que já tem orado comigo aqui há tanto tempo. Oh, meu Pai, soluciona esses problemas. Oh, Deus, entra com providência nessa causa. Que o Senhor, meu Pai, traga sabedoria para essa pessoa resolver as suas lutas, que essa pessoa saiba realmente como agir nesse momento de dificuldade. Oh Deus, eu te peço também, acalma o coração desse irmão e desta irmã que tem sofrido tanto, Pai. Parece que os problemas nunca vão se resolver, mas eu creio no Deus do impossível, o mesmo Jesus que ressuscitou mortos, o mesmo Jesus que acalmou tempestades e salvou Pedro, é o mesmo Jesus que está aqui hoje. Senhor, eu te peço agora, faz um milagre na vida do meu irmão e da minha irmã. Jesus, estende a tua mão, perdoa os pecados, liberta de todo mal, de toda culpa, de todo pecado. E que o Senhor nos traga de volta para a tua presença. Senhor, eu não aceito que os meus irmãos continuem frios espiritualmente, continue longe do Senhor, ouvindo a voz do inimigo. Senhor, fecha os nossos ouvidos espirituais para ouvir palavras de depressão, palavras negativas, pessoas sendo usadas pelo inimigo ao nosso redor. Nós cancelamos toda a obra do mal contra nós, toda a obra do mal contra a nossa vida, nossa família, está quebrado em nome de Jesus. Senhor, eu coloco diante de Ti os pedidos de cada um, Senhor. Oh Deus, quantas pessoas desempregadas, passando necessidade. Jesus, levanta homens e mulheres de coração bom para ajudá-los. Jesus, dê também sabedoria para que a gente consiga o sustento, o pão nosso de cada dia. Não nos deixe faltar nada, Senhor. Tu és o nosso pastor. Oh, Senhor, nós clamamos a Ti, Pai, e Te pedimos, faz um milagre, Pai, nestas vidas. Não deixe faltar nada, Pai, no meio do Teu povo. Que não falte alegria, que não falte a paz, que não falte o alimento. Oh Senhor, eu quero Te agradecer porque Tu és um Deus que faz a obra completa. E assim como a tempestade cessou quando o Senhor colocou Pedro de volta no barco, Jesus, eu Te peço, complete essa obra que o Senhor está fazendo. Que essas pessoas, Pai, possam se firmar cada vez mais nos Teus caminhos. E é isso que eu oro e eu já Te agradeço, Senhor, porque eu creio que o Senhor é o Deus do impossível e que o Senhor já está trabalhando em nosso favor. Como está escrito em Isaías capítulo 64, o versículo 4, que o Senhor trabalha em favor daqueles que nele esperam. É isso que nós fazemos nesse momento, Senhor. Aquietamos o nosso coração e esperamos no Senhor a nossa providência. Em nome de Jesus, meu Pai, trabalha em nosso favor e desde já Te agradecemos. Amém. Glória a Deus.